Olá pessoal, eu sou o professor Hermes Silvestre e hoje estamos aqui com a Ju e o exercício que vamos demonstrar é o meio burpee, ok? Três dicas básicas para vocês. Vamos iniciar com um leve agachamento, joga os pés para trás, não deixe o quadril descer e volta com os pés afastados. Bons treinos!